Fala galerinha do YouTube, beleza? FoxX falando. E sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um episódio de Mega Dimension Neptunia Victory 2. Bora lá então. Olha o tamanho do texto do... Ué, tem um texto com a Nep... Eita, tem mais... Caralho, tem um monte de evento aqui. Eita, porra, acho que eu perdi um monte de evento no último episódio. Vamos ver então. Espero que eu tenha... Espero que eu não tenha perdido nenhum evento. Não tem ninguém no inbox, que bizarro. Isso tá muito estranho, eu não tava esperando por isso. Vamos ver. Vamos só confirmar pra ver se não tem nada de errado. Caralho, o verso tá rápido, você. Bora lá então. Será que não tem ninguém pra... Ah, tem uns diálogos adicionais aqui sim, eu não tinha visto, hein, que vacilo. O que é essa sensação? Eu avistei um coraçado, nada familiar. Me pergunta a quem ele pertencia. Me faz querer atirar com meu novo equipamento. É alquimista. Barril. Ah, ok, seja lá qual quer dizer com isso. Se eu não chegar em casa até as 6 da tarde, eu vou fazer. Nyanyaku comer sozinho. Jantar sozinho. Isso é. Isso é imperdoável. Ah, é verdade! Eu fiquei devendo um boss opcional daqui. Vamos ver se eu consigo matar ele. Se eu já tô no nível pra matar ele. Que eu fiquei curioso agora. Deve ser engraçado. Ah, de sacanagem. Carai. A tropa do Baby Bug. Ah, mas ele achou que eu não tava... Achou que eu não tava ligado, bicho. E aí a gente só vai lá e finaliza. Pronto. Por isso que eu gosto desse time. Porra! Nem 3 minutos de vídeo já começa pela ação? Isso é legal. Jogo assim que é bom. Vamos ver se eu consigo enfrentar pelo menos o boss opcional daqui. Eu acho que não dá, eu não tenho certeza. Aliás, Tekken Road é uma fase completamente inspirada nos... Inspirada não, é um... Na verdade, eles refizeram, né? Eles refizeram toda a textura do Rebirth 2. Diferente das outras fases, essa daqui... Diferente das outras fases que eles se aproveitaram, essa daqui dá pra perceber que a Idea Factory realmente refez. A textura tá completamente diferente, o cenário tá espetacular. Pro pessoal que joga... pessoal que joga Fairy Fencer, tem uma arte que aparece muito na Rota da Deusa... Uma arte não, na verdade é uma... É uma screenshot de uma dungeon, parece muito... Na Rota da Deusa das Trevas. Eles tem uma screenshot que é bem famosa, de uma dungeon. Um lago e tudo. E eu tô achando que eles usaram essa mesma textura naquele jogo. Inclusive tá bem diferente. Eu lembro da desgraça do Rebirth 2. Isso aqui tá muito mais bem trabalhado. O estranho é que é só essa dungeon. É a única que recebeu um tratamento mesmo. Pra ficar com um visual diferente. Que não faz o menor sentido, se vocês querem a minha opinião. Mas o menor sentido mesmo. Dogo gigante pulante enchendo o saco. Ó, redesenharam tudo. Ó. Aqui deveria ter aquelas cercas, aquelas madeiras e não tem. Tá completamente livre de... Nossa, o tamanho do bicho. Olha que bicho bizonho.
Então, ó, tá bem diferenciado. Bom, vamos lá, galera. Vamos tentar enfrentar o opcional. Vamos ver se dá pra enfrentar. Situação mais bizarra do jogo, inclusive. Isso era pra ser um meme, eu acho. Tá. Bom, dá pra saber que esse boss, pelo menos ele toma dano. Dá pra ver, ele toma dano regular, então ele não é um chefe insano. E ao mesmo tempo, eu não sei quanto que ele vai causar. Vamos lá. Easy. Não é um chefe muito difícil. Eu acho que eu vou é arrebentar esse cara usando o X-Drive mesmo. Fácil demais, não sei se ele vai ter X-Drive, mas... Ah, posso ativar já? Não. Nossa! Isso ia doer muito se eu tivesse como ativar agora. Mas acho que não tem, eu acho que precisa ter 3, né? É, precisa de 3. Ai, tá bom então. Foda-se. Carai, não morreu ainda? Você é resistente, hein, bicho? Esse bicho é durão, hein? Foda-se. Já que é assim, acaba com eles, né? Detalhe que esse boss bizarríssimo apareceu e eles simplesmente colocaram essa luta aqui por colocar, tá ligado? Não tem uma razão pra ela tá aqui. E aí colocaram a dublagem do Guman e foda-se, tá ligado? Mano, muito merda, na real. Muito bizarro, muito WTF o Dogu do nada. Merda. Eu acabei virando as costas sem querer pra esse bicho. Inferno. Vamos ver se eu consigo matar. Pela força que ele bateu na blanda, pra ganhar. É nisso que dá você ser burro, né? Não seja um burro, pessoal. Não seja burro. Quase morto. Nossa senhora, tá muito morto. もう一人で十分よ。え、見た。いや、見て。叩き潰す。相手は誰かしら。見て。はい。
level up. Fico quieto, porque foi fácil demais. Eu achei que essa dungeon era pior. Admito que eu queimei a língua agora. Tava achando que ia ser mó pauleira, preparei tudo pra depois ser isso. Nenhum boss opcional foi problema. Ui. Às vezes eu acho que esse jogo é fácil demais. Sem brincadeira, às vezes eu acho que esse jogo é fácil demais. Eu não entendo que a galera reclamou que esse jogo é difícil. Eu até agora não entendo. A única crítica que eu achei válida sobre esse jogo é essa palhaçada de se o personagem tá na fileira de trás ou na reserva, não ganhar XP. Isso eu achei palhaçada mesmo, isso eu achei injusto. A cerquinha ali com o portão e tudo, que negócio bem pensado. Esses detalhes são legais. Enfim, vamos ver se alguém aqui pra falar. Sisha teve uma ideia, não estou gostando disso. Estudante de Aziel. Qual é desse jogador do Monster Chaser 3? Eu vou reclamar com eles no chat. Jogue pra valer, sua mãe é uma idiota, seu pedaço de bosta. Aí a menina foi escrever exclamação, meteu um monte de um ali, porque não sabe segurar o shift. Ah, falou carpe aqui. Agora que eu vi, ela falou carpe, não crap. Ah, droga, escrevi carpe em vez de bosta. É um trocadilho. Eu tô com medo do que a Sisha vai inventar, então... Vai ser um diálogo infinito também, né? Certeza, vamos lá. Bunny, tem algo sério que eu quero te pedir, tá tudo bem? Que foi? Vai ser bem metagame, mas todos os personagens dessa série têm personalidades distintas. Então, pra que eu chame mais ainda atenção, eu decidi virar o tipo que acaba com... Que sempre acaba com as roupas de baixa amostra quando é atingida. Que? É. Que? Como assim? What the fuck? Não se preocupe, é claro. As roupas de baixo vão ter que ter padrão de coraçãozinho. De todas as coisas que eu achei que você pudesse falar. Não se preocupe, meu corpo não é tão pobre que seria um problema olhar pra ele. Eu acho que eu chamaria mais atenção dessa forma. Mulher, você já tem quase metade dos peitos à mostra. Eu acho que você não precisa chamar mais atenção do que você já chama, se você quer a minha opinião. Não, esse não é o problema. A classificação etária do jogo subiria a um ou dois... Subiria um ou dois anos. Então, definitivamente não. Ah, mas eu achei que fosse uma ótima ideia. Isso é alguma referência ao Neptune Hill ou Saiyan Kagura? Ou será que isso é uma referência ao... Alguma coisa que acontecia no Street Fighter e eu não lembro? Porque eu já ouvi falar de... Não, na verdade, o que eu ouvi falar que acontece é no King of Fighters esse tipo de coisa acontece. Mas... No Street Fighter nunca. Ou acontecia também, agora eu não lembro, hein? Agora eu não me lembro. Enfim, foi um easter egg, só uma referência idiota pra gente dar umas risadas e ficar impressionado com a cara de choque da Blan. Se divertir com a cara da Blan, é claro. Sempre tem que ter um meme. Chato pra caralho esses bichos, chatão. Uma coisa. Ah, não parece o evento. A gente só libera esse evento por liberar mesmo. Tá, temos um evento aqui do Pippin, então vamos falar... Ah, não é um evento, é um diálogo. Algo errado? Me pergunto se os alunos, os estudantes de hoje em dia
trocam diários ou cartas entre eles. No meu caso, trocar artes era feito pessoalmente ou por e-mail ou mesmo fax. Fax, meu Deus do céu. Alguns dos jovens dinâmicos de hoje não fazem ideia do que é um fax, sem brincadeira. Mano, é sério, ainda existe isso? Ainda existe máquina de fax? Meu Deus do céu. A propósito. As trocas eram feitas criando um bolso na parte de trás de um... Nossa, o quê? Não faço a menor ideia do que eu tô dizendo. Na parte de trás de um papel reversível colocando a arte. Ah, tá. Não, pera. Será que ela tá falando de papel carbono? Pra copiar o... Será que ela tá falando de copiar por papel carbono? Será que ela tá falando se você usar... Não, não tem nada a ver. Ela tá falando que se você usasse canetinhas em papel de caderno, iria atravessar. Ah, tá. Ah, é um tipo de papel especial. Agora entendi. É um tipo de papel especial que a canetinha não vaza, não atravessa. Eu sei porque eu já passei muito por esse problema da caneta vazar pra parte de trás da folha. Nepgear finalmente voltou. Eu amo Nepgear. Você é bizarro, seu robô escroto. Eu esqueci sobre a existência da senhorita Nep? Isso é ridículo. Eu tenho feito dezenas de dojins proibidos da senhorita Nep e a senhorita não é no fim das contas. Você tem problemas. O que tá acontecendo? Por que ninguém mais lembra da nossa senhorita Nep? Tá, investir em cidade, você aumenta o número de itens na loja, blá blá blá. Se você aumentar as relações públicas a um certo nível, você pode assistir um certo programa de TV. Se tiver curioso, dá uma olhada. É, a gente ganha alguns prêmios com isso, inclusive. Vamos ver o que a Nepgear TZ. O que é isso? Em uma certa enciclopédia online, o registro da Neptune foi vandalizado. É bem ousado. A imagem delas é de um homem musculoso com um tridente também. Eu não acredito que eles fizeram essa piada. Neptune, o deus maligno do pudim, do planeta pudim. Ela usou as reservas nacionais para comprar toneladas de pudim de luxo mundo afora. E a base da Torre Neptral foi construída com as embalagens vazias. E ela fala pudim no final de todas as suas frases. Eles não estão errados sobre ela gostar de pudim, mas... Esse tipo de... comentário de ódio é horrível. Há muitas partes estranhas, então não tenho certeza do que foi feito com más intenções, mas... Apesar de que uma enciclopédia online... que é editável por qualquer um, não tem credibilidade, a maior parte das pessoas da nação viram isso. Temos que restaurá-la o mais rápido possível. Então, por favor, deixa comigo. Eu vou escrever um bom número de coisas boas sobre ela. Por favor, espere, Nepgear. Isso por si só já é um problema. A página da Serta Neptune foi trollada. A propósito, o Nepno is dead. O chip Nepno is dead. Pronto. Isso deve servir pro blog de hoje.
Parece que o registro da enciclopédia que eu vandalizei foi atualizado. Hora de começar a guerra de edições. Hã? Isso é estranho. Ao invés de arrumar o registro, é apenas uma quantidade assustadora de adendos defendendo a deusa. Ela é feliz demais, mas ela faz as coisas quando precisa. O rosto dela quando ela come pudim é a coisa mais fofa do mundo. Citação necessária, idiota. Toma. Nepigir, o comentário de um dicionário deve ser baseado em fatos e... Desculpe, eu apaguei, mas é verdade. Voltei. Qual o problema, vocês duas? Parece que ela não está incomodada com isso, ou nem mesmo percebeu. Eu vou colocar o registro no estado de ontem e travar as edições. Minha pergunta é... Por que você não fez isso antes, Sisti? Sabe, quero dizer... Isso não teve nenhum nexo, mas ok, vamos lá, vai. Em todos os meus dias eu nunca imaginei que haveria um dia onde as quatro deusas se juntariam assim, se juntariam de novo desse jeito. Neptune-san, Noaru-san, Uran-san, Beiru-san, Nepugia-san, Yuni-san, Lom-san... Lista de chamada da escola agora, porra! Finalmente chegou o dia onde todos podemos nos reunir de novo. Apesar da reunião agradável, nossa situação é grave. Desde a mudança de Game Industry, ela foi colocada no mergulhada no caos por conta da FIMAX. Ficamos cientes disso lá em casa também. Quando interroguei os membros capturados da Ordem, eles nos disseram tudo. Eles não conheciam ninguém por nome, mas o mundo foi mudado por conta de alguns poucos. Esses poucos são as mesmas pessoas que estavam dando conselhos à Ordem. Mesma coisa em Lui. Os revolucionários capturados disseram algo semelhante. Para que os revolucionários controlassem Lui, eles fizeram com que a FEMAX escrevesse a história e fizesse parecer que Lui sempre tivesse utilizado o sistema de licenças. Que, aliás, é algo bem mais prático do que você reverter o tempo desde os primórdios, né? Se parar pra pensar, ele simplesmente o mundo não foi mudado, né? A gente já sabe que é uma ilusão, e uma bela ilusão que cobriu a porra de um planeta inteiro. Denso. Também não disseram nenhum nome. Céus, foi a mesma coisa pra vocês? Foi a mesma coisa pra você também, Senhorita Verde? Sim, membros da FIMAX estavam dando uma mão para essa chave para que ela pudesse alcançar seu objetivo. No entanto, eu descobri o nome de alguns dos membros, um deles sendo Arfor. E a outra sendo... A Neptune adulta que nós conhecemos na Dimensão Zero. Ufa!
Sem chance! Meu outro eu era, na verdade, um membro da organização secreta. Mesmo que ela não seja a protagonista do jogo, ela ainda é uma Neptune. Pois é, não se preocupe, porque, bom... ela vai dar suas mitagens, ela vai dar suas mitadas ainda, relaxa. Na verdade, ela já fez uma, né? Cara, eu sei que essa série teve alguns momentos bem intensos até agora, mas eu nunca esperei que eu de outra dimensão seria o inimigo. Então, no momento, se excluirmos o Warichu, está claro que os outros membros da organização são... Ninja Stemax, Mazekon, Mouhitori no Neptuno-san. Um ninja Stemax, Erfoar, a outra Neptune e uma garota misteriosa e não identificada. Que eu já falei quem era no último episódio. Zuzu Trevosa, vamos chamá-la assim por enquanto. Mas eu não acredito que sejam todos. E pra continuar, é certo que esse grupo foi envolvido na reorganização do mundo. Mas como vamos atacá-los? Vocês já os encontraram? Sim, um conhecido meu e um hacker muito habilidoso estava visitando essa dimensão por acaso e me ajudou a achar a localização deles. Ai, caramba, eu adoro como eles ficam, eles tentam ser sutis com essas referências. Cara, colocasse logo aquela bicha louca de carteira purpurinada aí, mano. Era mais fácil, bota aquele viadão aí aparecendo pra falar, era só ter contratado o cara pra fazer uma ou duas falas. Ou então botado o NPC dele ali, foda-se. Ai, cacete, essa foi pra matar. Ai, por que é que eu estou com um pressentimento realmente ruim quanto a isso? Acho que eu sei porque ele estava visitando essa dimensão. Acho que ele estava... stalkeando a Noor de novo. A outra Noor. Ah, deve ser aquela pessoa. Enquanto as forças inimigas forem desconhecidas para este plano, as deusas candidatas, junto com Aife e Kompa, as 10 devem infiltrar a nave de batalha e... as 10 devem infiltrar a nave de batalha, a base de operações. Lembre-se, o inimigo é uma organização capaz de recriar o mundo. Por favor, tenham cuidado. É que eles recriaram o mundo, Hist, é outra coisa. Eu entrei aqui para conseguir material para o site do general, mas isso é bem alarmante. Eu devo voltar e informar o general sobre isso. Faz sentido. Eita. Falta tela branca. Pensou que já tínhamos saído? Não, ainda estamos aqui. O Sherry-Soar realmente gosta de forçar as pessoas, nos pedindo pra sair assim que chegamos. A situação é de fato difícil, era de se esperar. Ei, a Gold Dirt nem sempre foi a Gold Dirt, certo?
Elas não eram todas estranhas antes? Eu vi isso da Cisha. Aparentemente, Bisha encontrou uma revista NMR, não lembro o que quer dizer a sigla agora, inclusive. Ela encontrou uma revista no parque que tinha um artigo sobre a destruição do mundo. É claro, todas exceto pela Bisha não acreditaram na profecia, mas logo depois, os cumes dourados apareceram. Alguém mais leu essa revista? Tendo lido a profecia, as quatro entraram em pânico. Elas escalaram as torres para salvar o mundo e acabaram recebendo o poder dourado. Logo depois, como elas tinham acabado de obter aquele poder, queriam testar o quão forte elas estavam. E elas interromperam nossa partida. Então essa é a história delas. Foi muita sorte que foi aquelas quatro, que foram aquelas quatro que não tinham intenções ruins. Aliás, esses cumes dourados é um outro buraco da história, porque eles não são muito bem explicados. Por que eles surgiram? Quem fez que eles aparecessem? Quer dizer, tem a chance de ter sido a mesma pessoa que causou toda essa confusão, mas... não faz sentido, a aparição desses cumes não... ela simplesmente tá aí pra ser um elemento da história, não tem uma razão pra eles estarem aí. A propósito, o mundo foi reorganizado, mas vocês sentiram alguma mudança em vocês? Minhas shares caíram um pouco, mas não há nenhuma outra mudança. Tudo igual pra mim também. A Blan... ah, que infelicidade. Hã? Parece que a Van não foi reorganizada em locais que ela poderia ter, poderia ter sido. Mas que merda, Teta Trovão! Quando você vai parar com essa palhaçada? Eu tenho que te matar? Claro. Meu Deus, a Vert não desiste dessa história, hein? Vai tomar no banho. Pra não falar outra coisa. Já faz um tempo desde que nós quatro nos reunimos assim. É, passamos por muitos problemas, mas foi uma boa experiência. Eu consegui conhecer a Kisha também. Eu tive uma experiência incrível também, certo, Ron? Sim, Ron e eu nos tornamos caçadoras. Estávamos chutando bundas de monstros à esquerda e à direita. Ah, na verdade, você estava era fugindo dos monstros que eu sei bem da história. Oh, vocês dois são incríveis, bom trabalho. E você, Nepgear? Eu? Bem... ah, Uni, me dá licença um segundinho. Por que você... começa a massagear os peitos das pessoas assim do nada? Eu esperava isso de todo mundo, menos da Nepgear. Minha nossa, agora tomamos um surprise. Ô, porra de controle. Porque,
Nossa, olha o nível de detalhe que ela presta atenção. Caralho, mano, a Netgear é meio estranha, hein? Eu tenho algum pequeno pressentimento de que seu peito cresceu um pouco. Você cresceu um pouco? Não! Netgear, você tá ficando muito aleatório e desnecessário, sabia? Sem chance. Você deve ter crescido. Eu lembro do seu tamanho quando você se transforma. Você se esqueceu que o meu peito encolhe quando me transforma, não esqueceu? Ah, isso mesmo, me desculpe, já faz um tempo. Mas por que isso só acontece com você, Oni? Alguém achou que seria engraçado fazer isso, eu acho. Eu não sei, isso é o que eu quero saber. Então nós vamos investigar isso pra você. Isso é tão errado. Isso tá tão errado em tantos motivos. Gostei. Tem que achar mais jogos que fazem isso. Han e eu seremos as médicas. Uni, por favor, mostre seu peito. Isso tá errado de formas que não dá nem pra gente falar a respeito aqui. Certo, então eu vou investigar também. Ei, a minha toalha de banho, ela vai cair, então... Ah, não me toque aí! Meu Deus do céu. Sério, eu sou fraca aí. Meu Deus do céu. Uni acaba de ser... atacada por três garotas. Minha nossa. Tens. Não, sério, eu tenho cócegas, então pare, por favor. Não, Uni, é possível que você tenha sido afetada pela reorganização, então temos que te investigar por completo. Esse é o tipo das coisas que essas três... Eu tô achando que... Melhor eu não pensar. É melhor eu não pensar. Mas que droga, por que isso sempre acontece comigo? Você é o alívio cômico das quatro, Uni. Fazer o quê? As vendas deste mês estão 10 vezes maiores que as do mês passado. Essa é uma referência muito, muito bem escondida. Essa daí só uma fanbase, só o pessoal mais maluco da... Só aquele pessoal mais... mais viciada da fanbase de Star Fox vai entender. Se o aumento continuar, poderemos pagar o empréstimo por essa nave rapidamente. A história de Star Fox é a seguinte. A partir do Star Fox 64, o pai do protagonista, o pai do Fox McCloud, James McCloud, ele comprou uma nave de combate por meio de um empréstimo de 80 anos. E aí... ele fazia trabalhos mercenários para pagar esse empréstimo. A questão é que aqui é basicamente a mesma coisa, só que ao invés de fazer trabalhos mercenários, ele tá fudendo o mundo todo. Mas esse negócio de pegar um empréstimo para comprar uma nave, velho, não dá. Isso aqui, certeza que eles pegaram na Wiki de Star Fox, eles pegaram essa referência, não tem nem como. Essa nave foi comprada por um empréstimo?
Seria impossível uma pessoa comprar uma nave com em um único pagamento. Uma única parcela. Faz sentido. Stemax e eu conseguimos comprar essa nave depois de pesquisar por mais de um ano e até mesmo criar um plano de pagamento eficiente. Boa! Ei, qual é? Ninguém quer ouvir sobre coisas da vida real, como empréstimos, débitos ou planos. As pessoas estão aqui pra jogar o jogo, puxa! Você só é mais velha, mas ainda é a NEP. E como os seus planos estão progredindo? Ouçam e se impressionem. Toda a informação de Game Industry está em minhas mãos. Sites semelhantes ao nosso foram levados à ruína com os escândalos, com as informações falsas dos Stemax que geraram escândalos sobre eles. E nós temos um monopólio nas taxas de anúncios. Eu tenho um monopólio de controle ruim! Entendo, bom pra você. E quanto à recuperação dos itens? Não houveram problemas, já juntamos os quatro. Se for assim, eu os levarei eu os levarei como está no nosso acordo. Cinco trilhões de créditos pagos adiantados. Seu lixo, isso não era o acordo. É, isso não está nos preços nem no mercado negro. Esse preço que você mostrou não está nem no mercado negro. Não pense que nós não vamos te processar. Eu cumpri a minha promessa de recuperá-los. No entanto, eu nunca disse que eu os entregaria de graça. Seu idiota ganancioso. Por que você diz isso como se fosse um insulto? O mundo funciona com dinheiro. Dinheiro é tudo. Não há pecado em obtê-lo. Ah, vamos ter que pegá-los à força. Neptune! Pode deixar, Arbor. Isso é fácil para alguém como eu. Hã? Tem um faltando. Parece que você cometeu um erro. Eu nunca posso contar com você quando eu preciso. Eu apenas vou ter que enfrentá-lo eu mesmo. Isso é mais longe que você vai, Sr. Tarfor. Não tenho certeza do que está acontecendo aqui, mas como um ninja que serve o general, não posso fazer vista grossa com isso. Não posso fazer vista grossa. Oh, ninja kakai!
ninjas são tão legais. Senhorita Fuari, senhorita Neptune, e qualquer um que apontar uma espada para o general, farei com que paguem por seu pecado no inferno. E pensar que o ninja rabugento voltaria agora é todas as horas, de todos os momentos. Neptune, vamos, vamos acabar com essa brincadeira com esses idiotas por enquanto. Vamos voltar com o que temos. Eu meio que queria ficássemos juntos mais um tempo, mas eu acho que você é o chefe. Estão fugindo? Não, não. Elas vão só ali tomar um suco e já voltam. Então elas fugiram. Mas o que está acontecendo, general? Bom trabalho, Stemax. Mas não é nada que você precise saber. De novo? Então, quais são os resultados da sua espionagem? É uma emergência. As deusas nos acharam. Estão vindo para essa nave. Então é a hora, finalmente chegou. No entanto, deusas sem o poder da fé não são páreo para mim. Mesmo sem contar com Arfor, vou capturar as deusas e pedir um resgate por elas. Como esperado de você, general. Te seguirei pelo resto da vida. Ridículo. Me seguir pelo resto da sua vida, você diz? Eu disse algo estranho? Stemax, você está demitido. O quê? General, o que está dizendo? Esse tipo de piada é ruim pro meu coração. Você é um robô, cara. Não é uma piada. Temos estado em uma recessão ultimamente. Recessão? Mesmo que a sociedade esteja em recessão, você não está lucrando, general? Ai, não me via com seus detalhes. Uma recessão é uma recessão. E você não achou um caminho que não está alinhado com a minha... com a minha escola das loiras peitudas? Isso... bem... Não apenas você está trilhando o caminho oposto, como você também se envolveu com uma garota real. Isso não é... Certamente que isso vale a morte. Corte seu próprio estômago ou parta. Faça o que quiser.
Mas eu acreditei em você, general. Então ele se foi. Peço perdão, Stemax. Agora que as deusas descobriram nossa existência, tudo que eu posso fazer é te libertar. Nem mesmo eu sou páreo para elas. Além do mais, não posso te fazer lutar contra a pessoa pela qual você tem sentimentos. Eu até mesmo sei que você estava estava usando o nome Jiro na frente daquela garota. Viva muito por mim como o ladrão cavaleiro Jiro ao invés do ninja Stemax. Uma namorada, hein? Pelo menos uma vez eu gostaria de ter tido uma. Que triste, Afimojas. Sou triste também. Eu estou muito triste também pensar que você me trairia. Ah, então é você. Ainda posso te perdoar, mesmo depois de tudo isso. Vá, entregue esse item para Arfuar imediatamente. Eu me recuso. Obtive isso por conta própria. Não há nada errado em querer vender para aqueles que quiserem comprar. Você ficou muito obcecado com seus afiliados e se tornou um demônio do dinheiro? Ou você está meramente agindo assim? Mas isso é um problema. Como pode ver, eu não tenho realidade aqui, então eu não posso nem mesmo tocar em nada. Eu não lembrava dessa parte da história. Nesse ritmo, as deusas tomarão o que você trabalhou tanto para roubar. Isso não é muito... Isso não é uma boa forma de motivar uma pessoa, sabe? Não, acho que não funciona, mas tudo bem. Então suponho que você terá que protegê-lo para ter certeza que não será tomado. Tem mais um diálogo do Stemax ainda? Miri, tem alguma coisa interessante na Britânia em vez da... além da abundância de garotas seminuas? Você pode esquecer logo sobre isso? Coisas interessantes? O que eu tenho interesse pessoal é informação em eras, sobre eras perdidas ou supercomputadores, mas... Vamos lá, quero dizer... bens especiais, ou festivais e coisas do tipo. Entendo. Bem, não é bem um festival, mas tem a... Terra da Irmãzinha e cavaleiros que são influenciados por meteoros.
しかった新しいチップを買っちゃった。 I love you チップ、 I love you。 Hã? Snap Gear entrou no modo full bizarra aqui agora. Finalmente, finalmente eu comprei o chip que eu queria, que eu quis por tanto tempo. Eu te amo, chip, eu te amo muito. Ah, por que essa arma tem um formato tão, tão fofo? Meu Deus, mas, mano, que aconteceu? Que assombração, que capeta, que velho, o que tá acontecendo com essas duas hoje? É sério, o que tá acontecendo com essas duas? Elas estão bugadas, velho. Full bugada. Tá real. Melhor nem falar nada, melhor nem continuar, porque... Sabe? E não consigo... ter o bastante dessa sensação elétrica passando pelo meu corpo quando eu a toco. E acima de tudo, apenas olha pra esse revólver adorável e charmoso. Eu quero me enfiar na cama com ele e ficar surrando baboseiras. Meu Deus do céu, essa mina tem tanto problema quanto a Snap Gear. Sim, assim como essas duas jovens aí aqui, eles perdem controle às vezes. Ah não, essas duas são sempre assim quando fazem compras, quando estão fazendo compras por causa do hobby delas. É. Posso salvar o jogo? Filha da puta. Nossa, coisa que eu detesto é cena forçada. Cutscene forçada. Eu quero jogar, velho. Eu quero jogar, não. Eu quero salvar, porque acabou o jogo. Acabou o vídeo. Acabou. Chega. Próximo episódio a gente fala com o Stemax. E eu acho que ainda assim, não vai dar tempo da gente fechar no próximo vídeo. A gente tá no episódio 59, né? É, eu acho que é capaz de a gente ir até o 61. Eita, tem um evento aqui. É, acho que vai ter mesmo mais uns 3 ou 4 episódios. Não, 3 ou 4 não, mas acho que mais 2 episódios ainda pra acabar esse arco. Bom, esse jogo flui melhor que o Neptunia Rebirth 3, né? Eu acho que essa série vai ser maior que o Rebirth 3 em número de vídeos. Talvez até em tempo, vamos ver. Enfim, galera, eu vou me despedindo por aqui. Muito obrigado pelo apoio, valeu mesmo. E a gente se vê no próximo vídeo. Até lá, um grande abraço a vocês. Melhor pra vocês na vida. Valeu, falou, se cuidem. E até a próxima. Fui!